Mangueira com tiro do tiro, vai de comete mal. A Matipé, aí é o Edigo, deve comentar no Manaus. A Matipé virá o Hernandi, porque é o Fantavege. Até rei o Fala de tiro, vai de comete mal. Bibiri, a mulher de comi, Bibiri, nada com minha vida. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et bon match à toutes et tous. Rapaz, cheio.